Tolo fulan marsu tina ne presidente comissão executiva BTLEP assina contrato ho companhia ter Samsung Unipessoal LDA no Biamali Unipessoal LDA ho di implementa projeto construção tanque BPT no pacote fornecimento na instalação prefabricated linear tank baia posto administrativo Atsabe, município Hermera. Cerimônia assina contrato ne realiza e instala encontro edifício central BTLEP Caicoli. Molo que assina contrato ho companhia Ruané, presidente comissão executiva BTLEP, ho suba companhia manang na insira, atu cumpri regras nebe estabelece ona e a contrato laran, ho de finaliza obra hirak ne tuir termo contrato, mai be, tem que garante mos qualidade projeto nune bele dura ba tempo naru. Ia bibang ne mos executivo BTLEP, ho suba autoridade posto administrativo atsabe no suku sira, atu coopera ho de resolve o problema social sira no nem lá bele atrasa projeto físico e a terreno. Lavar a cabeça para ter na coito para ita orçamento estável nele, povo nia, nebe que ita gasta o projeto nele, tem que criar resultado nele, nebe que dia que nem tenia uma sira bele acesso, bem o dia como nem tenia recurso para oito anos nebe que ita halo serviço e ir aqui então a continuar isso para manter a apoio para implementar quando voltou a nascer na Deia de Timor Leste está se recruta Emma para dormir para ser a halos estão neve care projeto voltou a ne lalica preocupa se Emma está uma tão nova também tem já se já Emma e o grupo ele está recruta para ser está uma a projeto ne para kanu kuat rumah ga tohar rumah buat rumah ne ema atende di aun ita lahen maron tama ya patim barang ne ita te projeto ema zere laya rumah kon kanu kuat itu an utu tehen mar sema bokan ulu na ida ro kidor filam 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 ne le res tola bokan tonia barang ne den sikat ko sira kare mulit tapi ade ne tola rumah itu sikap sagore ne la tamba Oto ita dia ita halo prasa mungkin sam pues como le digo precisa ter sido de ver esta ia cada fim do mês né contribuidor contribui lá o salto de sem vai contribui para ita halo manutenção sira a tempo na rua da bela estraga para ita nessa beto morreste e a dar para serviço para levar selo Nebe kita nak kembali lagi sila sudah kaitan B. Kalau dia nak usul orang mahir nak koi. Tuir hau ni ada harus nebe ke teknik sila ko. Kuasa umur kain mili unita. Depois populasan kau kuasa mut 6 mili tal. Rafael assina contrato, gestor pesquisa, estudo no ZIS, BTLEP reforça, celebração contrato ne, rodi halo construção, batanque distribuição, no pacote fornecimento na instalação prefabricated linear tank, nebe, se fornece bi, ba comunidade Sira Nebehila e Asuku Lima, e a posto administrativo Atsabe. Sistema tanque BPT instalação BNP. Ia semana de dia lara ita sei kuatu sistem ita sei pede asina tanda ita pa konstruksi sistem ita pebi projekte ni ia posta administratif atsabe ia pakotehan kami ita sei kontrat lara ia keras ia sasam sirna me mata beli ke persia projek sirna pandona ita sei ika kata pos betel me harga Serai nara mafata, serai lekli siri, nara kui siri mula beli hetan tan kui jati fata sa. Nuri mos ba ami kona ngala tras ba tu, kopa ja bin hal mo tala, ngami ami kui nya kontrat lan ngam ngam diya, ngam siri bisu tu ya. Ia Fatinha Nissan, administrador posto administrativo Atsabe, agradece ba BTLEP no pronto ato serviço ramuto co companhia no BTLEP, hori implementa projeto Hirakne e Atsabe no administrador nemos garante se la ia impedimento ruma durante implementação projeto físico e a terreno. Comunidade ser exige A e exige B, nem o cavalo, e tá tudo. E tu ali, respon bahasanya
esensial. Nah, la ihe idat kuma impere den kata girene la ben la ben. Ya, ten kata girene la la ihe ni impakti organ bele kompetensial ne de bele liu ame pronto dor actor dar lokal am pronto e conhecimento va ne kata ne tamona, okay. Halter cultura ne va ne tamal ja pronto. Enquanto projeto construção tanque distribuição sistema BEMOS Ergina posto administrativo at Sabene se implementa o si companhia Tersanzum Unipessoal LDA o total orçamento dólar americano rihun atus tolu sanulu atus hat nem nulu resen lima ho centavos e tu nulu resen sia ho duração tempo fulang nen. Além de ne companhia Biamali Unipessoal LDA se halo serviço coromba projeto pacote fornecimento no instalação prefabricated linear tank ba ia posto administrativo at Sabe município Ermera ho duração tempo fulang neng no orçamento nem prevê ba projeto ne hamutuk dólar americano rihun atus rua hat nulu resen rua atus lima hat nulu resen ida ho centavos lima nulu resen hat. Projeto rua ne se beneficia ba comunidade sira ia aldeia rua nulu resen hat suku lima ho total populasaun rihun sa nulu resen nomos se fornece bi ba instituição sira hanesan posto saúde, escola, sede suku no igreja.